gehst du noch was rein? Lüge. Lüge. Front de eu. Tá bem. Black, tá pronto aí, velho. Já dei, já dei. Vixe, olha o som do cara, apareceu só agora. Oh. Alô? Ei! Negócio tá bom. Cai onde, velho? Até de novo? Bora. Eu subi da fusão 2. Eu tava aqui primeiro. É isso mesmo. Quê? Sei lá. Não dá segredo, velho. Ah, o cara ganhou meu prédio. Ô, velho, tem gente aqui, hein? Cuidado. Caiu gente com você lá em cima, não, velho? Caiu o nosso amigo. Pra mim era bem diferente. Quer mandar dizer pra mim? Eu tenho, velho, só tenho a minha. E? É mini shield aqui, ó. Aí. Eita. Ah, já. Ah, já catou. Não foi eu. Nossa, first kill, ele catou lá em cima. Caralho! Tem dois, velho! Tem três! Então os quatro, velho! É foda! O grudo quase pulando em você, Black.
Ah, não consigo.
Vai querer parquinho? Foi não, você que sabe. Vamos então, você que sabe. Ai ai. Você não vai abrir o trem não? Será mesmo. Paraíso, paraíso. Mudar de equipe. Favela? Aonde? Aqui embaixo. Não é no paraíso não, né? Yeah.